boa noite a você, meu telespectador. Me encontro aqui no Museu Inimar de Paula. E hoje nós vamos falar mais uma vez do Brasil Foundation e que temos aqui a Lilian Tunes. Parabéns a vocês de estar recebendo por uma causa mais do que justa, que vai pelo Brasil afora, independente de Belo Horizonte. Hoje o Brasil Foundation tem atividades como essa em Nova York, em Miami, tudo em prol exatamente daqueles que necessitam, não é isso, Lilian? Exatamente. O Brasil Foundation tem um grupo dentro deles, que eles escolhem os projetos que eles vão apoiar, e com todo critério, com todo carinho, e pontos de luz mesmo que eles vão escolhendo na sociedade, pessoas que fazem a diferença. E assim eles, né, os ajudam. Explica isso para o telespectador, o que é? É um contexto exatamente de pessoas que vocês, que tocam o evento num todo pela frente. Isso, a gente, tipo, coordenados pela Cristina Brulei, pela Patrícia, e a gente foi atrás dos patrocinadores, dos benfeitores, das pessoas que nos apoiassem. Então, o comitê é formado basicamente para isso. Vale situar ao telespectador que o evento é um jantar, Sim. de adesão, não é isso? São Sim. mesas que são vendidas para empresas, não é isso? É para empresas ou para pessoas... Física, Física, sim. Não importa se você compra uma mesa só, se você quer comprar só você e seu marido, você e uma amiga, a gente, né, a pessoa compra o convite e a gente encaixa as pessoas nas mesas, a gente procura colocá-las com os amigos, tá, todo mundo, o evento é aberto para quem quiser contribuir, quem quiser doar, não é fechado. Bem-vindo. Bem-vindo. Bem-vindo também à Noite da Elegância, diga-se passagem, está aí o modelito. Parabéns aí para ele, né? E parabéns pela iniciativa. Obrigada. O museu abrindo as portas. Realmente muito honrada com, né, o convite, porque é uma iniciativa maravilhosa, consolidada, que este ano fazem 17 anos da fundação, e a nossa fundadora querida está aqui. Esse rapaz aqui é da casa também? É prata da casa? Quem quer? Casal, elegância, né? Eu estou falando, a elegância mais elegante que vocês e os convidados dessa noite é a elegância da causa. E essa causa, parabéns pela iniciativa, você mais uma vez, como bom mecenas, abrindo não só esse museu, que é um presente para Belo Horizonte, mas também para aqueles que necessitam, não é isso? É isso mesmo, né? E como você está tendo a oportunidade, já é o segunda edição do Brasil Foundation Minas Gerais, né? Se está acontecendo o segundo, é porque o primeiro deu certo, né? Estamos aí de novo, né? E a causa é nobre e nós acreditamos que o evento está melhor, está maior, está mais bem organizado. E com isso esperamos gerar bem mais receitas aí para destinar 100% aí para a população, para a comunidade aí, para os projetos que o Brasil Foundation apoia aqui em Minas Gerais. São importantíssimos. Tudo de bom para vocês. Obrigado. Obrigada, obrigado. Obrigadão, obrigadão. Estou tendo o prazer de conhecer a Leona Forman, né, que teve essa ideia. E eu queria que você passasse para o meu telespectador, jornalista, né? Mas com um foco, apesar de não ter nascido no Brasil, mas com foco em ajudar. Vindo de onde? De onde? China. China. Eu, né, nasci na China. Como é que aconteceu? A ideia era de engajar jovens brasileiros que trabalham em Nova York, que continuam trabalhando lá, mas naquela época tinha mais ainda do que hoje em dia, que estavam longe do seu país e queriam estar envolvidos, queriam estar participando. Uhum. E não tinha um meio de fazer isso. Uhum. Então a gente criou uma ponte. E essa ponte, esse veículo, que eles podiam confiar, doar, uhum, através da Brasil Foundation. E Brasil porque a gente queria apoiar no Brasil todo. Mas eram empresários brasileiros ou americanos no início? Brasileiros. Uhum. Brasileiros. Não só empresários, pessoas. Pessoas físicas, pessoas jurídicas, jovens, uhum, todos entre 25 e 35 anos, e que queriam, estavam com saudades. Oh, que dos seus estados, da sua pátria. E o entusiasmo aqui. Também a geração mais nova que a gente está atraindo, me dá um orgulho enorme de que a ideia deu certo. Deu certo. Também com ajudas, também temos aí também gente em Miami também, o evento também decolou bem também, São Paulo, né? Miami, Rio de Janeiro ainda não, uhum, mas um dia desses também vamos fazer alguma coisa lá. Comitê maravilhoso, super dedicado. Melhor do que a encomenda, doadores, então. Doadores animados. Gente bonita. Ontem, gente bonita.
tudo que precisa, todos os ingredientes para dar certo. Quem faz e acontece, passa por aqui. Parabéns para você. Obrigada. Tudo de bom, parabéns. Parabéns. Muito obrigada. Patrícia, parabéns, né? Obrigada, já conversei com muita gente. Essa iniciativa aqui em Belo Horizonte, eu acho que no segundo ano, ela vem a coroar realmente a participação, o sentido do que o mineiro entendeu literalmente o que, que é essa iniciativa, que longe da política, do mau exemplo, é uma causa que ganha campo aqui nas Gerais. Olha, estou grata, orgulhosa e admirada com a generosidade dos mineiros. Ano passado já foi muito bacana, esse ano maior. Então, é um outro lado do Brasil que a gente está vendo, não é o lado que está nas manchetes de jornal. São pessoas que têm recursos apoiando e têm projetos extremamente inovadores aqui em Minas. A gente acha muito importante esse envolvimento das pessoas. Mas o que eu posso dizer é que tem muitos projetos bons. Nova York vai ser o 15º evento em Nova York. Uhum. É um aniversário importante. Há 15 anos nós fazemos aquela festa. Parabéns. Virgínia Bartolomeu fazendo acontecendo de Ponte Nova pelo mundo afora. Ô Virgínia, primeiro parabéns a você. A gente está sabendo aqui nos bastidores a sua participação, a sua contribuição para que esse evento acontecesse com esse sucesso, né? E você trouxe hoje convidados aqui, que eu estou lembrando de Ana Maria Tornaghi e o Pedro Aguinaga. Agora, lindo participar desse evento, né? É uma alegria enorme que o Núcleo Assistencial Gerson Bartolomeu está participando junto com a Brasil Foundation a dar uma esperança para os nossos irmãos que estão precisando. É muito simples fazer isso. E a gente faz um convite para que todos possam vir se juntar a nós, a Brasil Foundation. É fazer o bem sem perguntar a quem. Você conheceu a Leona já. Aquela expressão diz tudo. É uma pessoa aberta para o mundo. É uma pessoa aberta para o bem. E eu vim só para contribuir e ver essas mulheres bonitas de Minas. Fiquei muito feliz de Minas entrar desse jeito, porque Minas é o coração do Brasil, não é? O mineiro tem uma coisa que eu acho que se o mundo inteiro olhar isso e fizer igual, o mineiro é discreto, é trabalhador e é muito talentoso. Então eu acho que do momento que abraçaram essa causa, que é uma causa muito importante, porque a maneira, inclusive, que você vê muita caridade, muita gente com boa vontade, muita gente querendo fazer as coisas, mas a primeira vez que eu vi alguém reunir gente, traçar metas e aí fazer aquilo acontecer, foi o Brasil Foundation, que com a Leona, que finalmente encontrou a Virgínia e agora vai para a Lua. Prazer em vê-los aí, obrigado. Parabéns, Virgínia, mais uma vez. Caro José, eu acabei de ouvir da fundadora do Brasil Foundation, a dona Leona, que o evento aqui, dessa natureza, ele está chegando à altura que é a própria Nova York, né? A culpa é de vocês e desse comitê responsável aí, né? Como é que você se defende? Não me defendo, não. Na verdade, o crédito não é meu, o crédito é principalmente da ala feminina aí do comitê, que deu um gás do ano passado para isso. A gente teve, assim, um reforço no time do comitê, com a Lilian assumindo a liderança aí do grupo. E assim, realmente, do ano passado para esse, deu outro ritmo. Belo Horizonte tomou ciência de uma vez do que é a Brasil Foundation, do que é o Jantar por Minas Gerais. Deu um avanço muito grande. E o mais interessante é isso acontecer, né? Florescer esse movimento num momento tão crítico. Delicado, sobretudo. Delicado. E de absoluta constatação da nossa falta cultural, de ética, de valores, de tudo mais. Então, é interessante ver esse movimento ganhar força nesse contexto complicado que a gente está vivendo. Agora, esse norte, né, que é bacana aqui,
Temos outras também, entidades, mas sobretudo a elegância, o formato desse aqui. É, independente de você, pessoa física, também a Bandeirante se integra exatamente a essa causa, né? Não, a Band tem essa vocação aí de defender os projetos importantes, as bandeiras importantes. No caso aqui, especialmente, eu falo pelo nosso estado. Então, a gente vem divulgando as principais ações da Brasil Foundation, os projetos de maior destaque. A gente, inclusive, fez uma série de reportagens para o jornal, muito bacana, com 7 reportagens que estão aí no YouTube da vida. Então, a gente está... Jornal Metro também, junto? O Jornal Metro, deu capa, deu tudo, a Band News FM, entrevista. Então, a gente está apoiando. Bacana a sua participação, né? Que traz a gente aqui também, independente do Zé, da Band, desse comitê todinho de Minas Gerais, mas que te faz deslocar com amigas de Miami para cá, exatamente participar dessa integração, né? Dessa comunhão, né? Em torno de uma causa nobre. É bacana, né? Te arrepia aí, muitas emoções hoje, nessa noite bonita aqui no Museu Animar. Não, muitas emoções e assim, me dá orgulho em ser mineira. Acima de tudo brasileira, e poder carregar o nome de uma fundação que tem o nome do nosso país, Brazil Foundation, né, carrega o nome do nosso país, que a gente agora em vários episódios, em várias situações, se sente um pouco constrangida em falar do nosso país em algumas situações, mas a fundação nos dá muito orgulho, principalmente pela transparência, pela eficiência financeira. E Minas, eu acho que abraçou muito essa causa. O ano passado a gente conseguiu apoiar 10 projetos. Esse ano eu acho que a gente vai apoiar o dobro. A gente tem o dobro de pessoas, de empresas. Já tem empresas destinadas? Eu vou conversar com a nossa presidente. Já tem alguns projetos que, inclusive, vários doadores puderam visitar hoje com a nossa embaixadora Flávia Alessandra, que hoje de manhã já foi a campo visitar alguns projetos. Já tem alguns selecionados, sim. Você é à frente do Instituto MRV, você sabe muito bem a importância exatamente de iniciativas como essa aqui, no caso Brazil Foundation, que você também soma conteúdo, contribui, né, como a MRV num todo, né? Paulo, para nós do Instituto MRV é um orgulho imenso estar participando dessa festa e poder contribuir com os projetos Brazil Foundation. Para nós, nós entendemos que a Brazil Foundation tem um critério muito importante e muito fino para poder avaliar seus projetos. Então a gente fica tranquilo que o nosso investimento está sendo bem aplicado. Tá? Então, eu vou te falar que são 25 mil pessoas investindo, que cada colaborador da MRV contribui com 1% do seu trabalho. Então, para nós é muito, muito, muito gratificante estar aqui hoje. Até para incentivar as outras empresas a fazerem o mesmo, a devolverem para a sociedade aquilo que elas receberam, seja através da venda dos produtos ou dos serviços. Então, assim, o trabalho social é importante no Brasil, a população espera que nós, empresários, contribuímos para a melhoria deles. Fazer aquele nome. Flávia, me conta tudo, não me esconda nada. O que é ser embaixadora, embaixatriz dessa causa, que é uma causa exemplar, né? Que você literalmente abraçou a partir de Miami, foi isso? Né? Foi a partir de Miami, porque é realmente uma causa nobre, uma causa elegante de iniciativa, onde eles conseguem detectar aí novos movimentos, novas ações, e conseguem de alguma forma apoiar, de alguma forma fazer essa intermediação. Eu estou tendo a honra de conhecer de perto alguns projetos, como hoje que eu consegui conhecer os embaixadores de Minas, embaixadores das escolas, que são ex-alunos que voltam para a escola municipal e têm uma troca saudável com um grupo de alunos e passam para eles uma série de princípios e valores que com certeza vai fazer o futuro daquelas crianças e daqueles adolescentes melhor. No momento que a falência de trabalhos sociais do governo está aí, estampado, escancarado, ações como essa de empresários, de pessoas físicas, é um bom norte, né, para o Brasil, não? Sim, com certeza. Eu acho que essa falência tem dois lados da moeda.
Eu acho que, por um lado, as pessoas perceberam, uau, estamos tão entregues, tão falidos, que se a sociedade não se juntar e fizer algo pelo seu local, pelo seu bairro, pelo seu país, a gente definitivamente vai ter muita dificuldade de sair desse buraco. Então, eu estou vendo também muito isso nas pessoas. Mais do que nunca, temos que estar unidos e temos que fazer por onde, temos que fazer a diferença. Parabéns. Obrigado. Obrigada, viu? É espetacular a noite, espetacular você, espetacular a causa. A causa é espetacular, causa, né? A noite a causa. E você somando conteúdo para essa causa, né? Ah, é um prazer estar aqui. É um prazer, principalmente nessa época que o país está abraçando, um momento tão delicado, em que realmente o social não é o mais importante para eles, que deveria ser. Você se identificou, ou está tomando conhecimento do Brasil Foundation agora, ou já tinha... Já tinham alguma participação? Eu já conhecia, mas nunca tinha participado. A primeira vez que eu participo. E aí, quando eles me convidaram para apresentar, eu fui pesquisar mais ainda, conversei com a Paula, conversei com o Júnior, falou, gente, deixa eu entender efetivamente o que é, porque eu conheço das revistas, de coisa que eu leio. Uhum. E aí eu fiquei muito encantada, assim. E a causa de Minas, o acidente que aconteceu em Mariana, é muito sério, né? É claro que aquele acidente foi muito sério, não só... as populações ribeirinhas, mas tudo, o país inteiro sofreu um acidente ambiental desse tamanho. Eu fiquei muito motivada. Impactada. Não, muito motivada a vir aqui, né? Eu acho que assim, hoje a gente tem uma noite especial, tem muitos empresários, muitas pessoas que vieram aqui de fato para doar, saber. Todo mundo sabe o que veio fazer aqui na noite de hoje, ninguém vai se surpreender quando a gente falar, olha, vamos abrir as carteiras, né? Muita responsabilidade. Vamos contribuir. Mas é importante falar também, ainda mais que a gente está no programa de televisão falando para tanta gente do Brasil, que quem pode doar dinheiro, doa dinheiro. Quem pode doar seu tempo, também é muito bem-vindo. Né? Conhecendo os projetos, olhando no olho das pessoas, é muito importante também. Bonito como você. Obrigado, viu, querido? Parabéns aí pela iniciativa. Obrigadão. Parabéns pela sua participação, que você só vem somar conteúdo a essa festa. E que participar com... Estou vendo que você está sem voz aí, mas dá vontade de gritar, de soprar exatamente esse norte que o brasileiro precisa. E aqui de Minas ressoa além das montanhas exatamente por uma causa que é mais do que nobre, né? Sem mais do que elegante. Nenhuma, né? Sem dúvida. Eu acho que a questão da elegância aqui, eu acho que vem para brilhantar um pouco essa festa, essa comemoração. Mas eu acho que o propósito é maior do que tudo. A gente está aqui para ajudar, para melhorar o ambiente das pessoas que precisam de ajuda. Como eu falei, Minas Gerais para mim é muito especial porque há 8 anos eu faço, né, vai ser o 8º ano que eu faço um projeto social da minha própria produtora, né, a Márcia, que trabalha comigo, está aqui, que é na cidade de Descoberto. A gente faz intercâmbio de cultura, toda a cultura local, desenvolvimento da cultura local, conseguimos um castramóvel para castrar animais, plantio de muda, colete de lixo seletivo. Então a gente vai ensinando que aquelas pessoas que estão ali têm como trabalhar com o que elas têm na mão. Às vezes também a gente não precisa ir tão longe. Eu fico às vezes preocupado que muita gente tenta mudar as grandes cidades. As grandes cidades têm tantos problemas que acaba uma mudança passando despercebida. Mas as pequenas coisas... Mas uma cidade menor, às vezes, pode ser uma cidade exemplo, pode ser uma cidade que comece a ser vista pelo mundo de uma forma diferente. Então, eu acho que a gente tem que começar também, não só das grandes, mas também das cidades menores e trazer o que a gente puder de melhor. E é um prazer, pô. Parabéns, já foi a primeira... Não é a primeira vez que eu venho no Brasil Foundation, né? Eu acho que eu já participei umas 3 ou 4 São vezes. Paulo, São Paulo? Miami. São Paulo eu apresentei junto, mas agora como convidado já há algum tempo. Parabéns. Imagina, eu que agradeço. Prazerão. Obrigado. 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 Você hoje veio somar conteúdo, independente de emprestar seu talento, a sua beleza, mas a beleza de uma causa, né? É com prazer, né? Nossa, total. A causa é muito nobre, eu acho que a gente tem que mesmo usar forças, né? Unir tudo que a gente tem de bom e de melhor para poder minimamente acrescentar um evento tão grandioso como esse. Eu, no que eu puder ajudar, me chamaram para hoje comandar o leilão, mas enfim,
tivesse que ser para qualquer outra função, eu estaria fazendo. Estava vendo ali um script ali, deu para entender rapidinho ali como é que você vai dibrar aí. É pelada não, isso aqui é um clássico. É um clássico, é. Com vários times, inclusive, porque tem rivalidade aqui, mas né? Como é que é, o Atlético e Cruzeiro. Seguinte, a gente tem 11 lances de vários valores diferentes, desde obra de arte até viagens maravilhosas. Tem camisa de time de futebol, tem Atlético, tem Cruzeiro, tem América Mineira, enfim. O negócio vai pegar fogo. Eu tô ali com a difícil missão de acalmar os ânimos, ao mesmo tempo vendendo um lance alto, sem ter aquela disputa dos times, né? Parabéns para você. Sucesso, obrigado. Imagina, obrigada a você. Obrigado. Bom trabalho aí e um beijo para todo mundo. Gabriela, mais do que cravo e canela, é Gabriela de todos os dias, todos dias. Você somando conteúdo para essa causa nobre aqui, né? É de coração, né? É de coração, eu adoro tudo que a Brasil Foundation faz, na verdade, eu conheço eles há muito tempo, eu vou muito nos eventos que eles programam em Nova York, já que eu moro lá. Então é um prazer estar aqui na minha cidade, eu nasci em Belo Horizonte e eu estou muito feliz de estar aqui hoje com ajudando essa causa de um projeto que eu gosto tanto. Tudo é super bacana, meu coração fica cheio, porque vim para minha cidade, tá num evento desse que significa tanto, que vai mudar a vida de tantas pessoas, né? E poder vir trabalhar no Brasil, depois de ter feito sucesso em Hollywood, agora poder vir trabalhar no Brasil é um sonho que está sendo realizado. Tudo de bom, então. Muito obrigada. Obrigado por brilhar nessa noite. Obrigada. Linda, linda, obrigada. Linda, linda. A gente está feliz porque a gente conhece a Patrícia, a gente conhece o trabalho da Brasil Foundation, já participamos de... Essa é a terceira edição. Fizemos Nova York, Miami, está aqui, fazia a primeira vez no Brasil. É importante para a gente, porque a gente sabe que é uma instituição séria e que é comprometida com outras instituições. Só gente bacana, gente que quer ajudar e a gente está aqui contribuindo. Para a gente é muito importante.